meus amores, tudo bom com vocês? Hoje eu trouxe uma convidada muito especial, minha amiga, prima, fotógrafa, Tatiane Guzmão. E aí, galera? E a gente veio trazer um vídeo que vocês pediram muito, e o que mais comentaram foi o que, Tati? Imitando as fotos Tumblr. Então a gente separou 5 fotinhas pra gente imitar, e todas a gente vai fazer aqui dentro do quarto, porque a gente é muito preguiçosa. E a gente espera muito que vocês gostem desse vídeo. Se vocês gostarem, cliquem em gostei. Comentem aqui embaixo também sugestões pra gente gravar mais vídeos, que a gente pode trazer a parte 2 também desse vídeo, se vocês gostarem. E daí a gente ter mais tempo, isso, daí não daí fica a gente tão sai só fora. No quarto, né? Isso, é verdade. Daí a gente sai pra fora, enfim. Mas a gente espera que vocês gostem desse vídeo. Então vamos lá conferir se deu certo a gente imitar essas fotos ou não. Então, gente, a primeira foto que a gente vai imitar é essa daqui. Então, elas estão na cama e a gente fechou a cortina, essa cortina. E aí, eu vou tentar posicionar o celular aqui, gente. Vamos, deixa eu ver aqui. Ih, mas tinha que tentar ser mais de perto, né? A gente coloca o tripé. Meu tripé. Ah, é verdade. Então a gente vai pegar o tripé da Tati. É que ele é muito chique, ó. Ele é muito chique, bem facinho de locomover. Ele é o tripé. O que é aqui? Feijão? Não, é açúcar. Ah, piorou, não, né? Piorou. Gente, é muito chique aqui. É muita chiqueza. Eu vou comprar um tripé um dia. Um dia. Olha, vai ficar, acho que vai ficar parecido, hein? Ai, já. Aqui embaixo, assim. Só não cai o celular, pelo amor de Deus. Não terminei de pagar ainda. Olha, é assim. Tá. Bem, acho que... Deixa eu colocar a câmera aqui pra vocês irem vendo quando a gente vai tirando a foto. 10 segundos. E a gente tem que fazer... O que é isso que ela fez? É tipo um pássaro. Vocês estão vendo que tá bem claro, né? E aí pra ficar escuro igual a foto, a gente vai clicar lá atrás, ó. Vocês conseguem ver? Que daí vai ficar... Nossa, a gente vai ficar escuro e só a cortina lá atrás vai ficar claro. Segue bem esse braço. Nossa, mano, olha o que tá aparecendo no teu. Não tá aparecendo nada. Ah, essa agora ficou legal. Gente! Olha esse roxo! Mano, gente, deixa eu contar pra vocês. Então, é muito difícil fazer duas coisas ao mesmo tempo, gravar e tirar foto, mas a gente tentou e esse é o resultado da foto. Ficou com um fundo roxo por causa da cortina roxa, mas eu gostei muito do resultado. Ficou legal, ficou gostei. Legal, gente. E agora vamos pra próxima. Então, gente, a próxima foto é essa daqui. A gente colocou blusa branca, então a Tati me emprestou aqui. A gente colocou uma blusa branca. Ela colocou ao lado avesso, porque a parte da frente tem coisinha. O das meninas tem uma frase, né? Tem, cada uma tem, mas nem dá pra ver. Isso, mas nem dá pra perceber. Uma é New York e o outro é... Ah, é... Califórnia, né? Califórnia. Então, daí a nossa, como a gente não tem, a gente colocou branquinha mesmo. E aí a Tati pegou as canecas. Então aqui tá as canecas. E a gente colocou shorts. E aí a gente vai posicionar a câmera, o celular no nosso tripé ali, maravilhoso. Nosso tripé maravilhoso. Vai ser o mesmo cenário. É, isso, o mesmo cenário da foto anterior. Então eu vou posicionar aqui a câmera. E agora vai. Ih, mas. O quê? Eu acho que teria que ser de lá pra cá essa foto, sabia? Tá dando luz. Ah, então só fecha o meu guarda-roupa. E bota aqui. Beleza, a gente vai trocar as posições, gente. Vamos colocar esse pote em cima da cama. Mudamos a posição, colocamos o pote em cima da cama. Vamos abrir a cortina pra gente não ficar roxa. Essa foto, elas não estão roxas. Aqui tá a posição. Vamos ver onde a gente vai colocar a câmera. Aqui mesmo. Aqui aparece. Vamos ver a posição das pernas. Tá, a minha fica meio de ladinho assim. Você vai imitar a loira? Uhum. Então eu vou imitar outra de pernas meio esticadas. A minha fica um pouquinho pra cima. Daí, daí você coloca isso, a mão pra cá. Isso, não, tem algo errado, meu joelho. Eu fiquei meio assim. É um pouquinho mais, tipo, esticado isso. Mais uma tentativa, gente. A tua tá bem pra trás. Como? A mão dela. Isso. Acho que essa melhorou. Vamos ver como ficou.
Olha lá, o que não está aparecendo na outra? Desculpa, gente, esquecemos de você. Ah, ficou legal. Ah, ficou legal. Ficou. Ih, mas e o celular aqui aparecendo? Ah, eu não acredito. Gente, o celular aqui aparecendo. Gente, ele vai tentar fazer de novo. Tá, ah, mas... Então... Ai, Jesus, é muita coisa pra dar conta. E o resultado da foto ficou assim... Ai! Gente, estamos maravilhosas. A próxima foto que a gente vai imitar é essa. Eu coloquei um boné, a Tati me emprestou o boné, emprestou a blusa. Ela, a menina da foto, as duas estão de moletom, só que daí a Tati não tem dois moletons pretos, então eu peguei uma jaqueta, daí o meu cabelo vai cobrir. A Tati, falei o que você fez, Tati. Eu botei um moletom e botei uma touca na minha cara, porque ela joga na minha cara. Isso. Aí agora a gente vai tentar imitar a foto, vamos ver como é que a gente vai colocar essa câmera aqui pra vocês verem também. Ah, deixa eu mostrar... Ó, gente, agora a gente colocou um banquinho, um banquinho e dois potes e o celular aqui, ó. Que eu tô fazendo? Já tá assim, ó. Cadê minhas mãos? Tô as mãos. Não aparece minhas mãos? Só uma aqui. Você que tá baixando aqui, ó, menina. Não é? Ah, é eu mesmo? Então. Ah, não, sou eu. Sou eu que tô baixando aqui. E essa outra mão aqui? É da tua, eu acho. Acho que você fica um assim e eu fico aqui assim. Ah, tá. Só que a outra mão some. É assim que eu tô? Uhum. Oi? Você botou? Eu nem botei. Eu nem apertei o celular, essa merda. Gente! Conseguimos! Quer dizer, ficou meio parecido, né, Tati? E ficou meio parecido e esse foi o resultado. E agora vamos para a próxima foto, gente. Gente, a próxima foto que a gente escolheu foi essa. Que as duas estão com o cabelo assim na cama. A Tati já tá ali na posição. Uma tá de preto e a outra tá de branco. E olha só onde a gente colocou o celular. A gente colocou o celular dentro de uma gaveta, em cima de uma roupa. Tão vendo como ficou a posição lá, ó? E essa foto não é quadrada, ela é mais compridinha. E eu vou ter que apertar o botão lá e vir deitar. É uma tipo olhando pra outra, tipo conversando. Ah, então, sabe? Tava lá curtindo a vida. Mas já no cabelo. Tiro o óculos. Aí você olha meio pra cá. Não precisa sorrir. E agora quem vai lá? Será que apareceu o meu cabelo? Ih, eu acho que eu fiquei muito pra cá, né? É, junta mais, né? Pra... Ah, achei que essa ia ser fácil. Também achei. Um pouco mais pra baixo. Gente, essa foto tá muito difícil. Ah, olha as cabeladas. Gente, conseguimos. Puta que fim. Arebaba, essa foto eu achei que seria bem mais fácil, mas foi difícil. E não ficou igualzinha, óbvio, nenhuma vai ficar igualzinha. Mas eu gostei bastante do resultado. Então agora vamos para a próxima foto, que ela parece ser bem mais fácil. E agora a gente vai imitar essa foto, que as duas estão num edredom branco e tal, e estão de coque. A Tati foi buscar um edredom branco, e essa vai ser a última foto, e vamos ver como vai ficar, gente. Já estamos aqui na posição para a última foto. É, a gente fez um coque, bem xoxo, mas fez. E agora vamos ver se vai dar certo, gente. Nossa, não vai ficar nada a ver, Tati! Gente... Não vai ficar nada, velho. Que nem você pegou essa? Porque eu achei que era mais fácil de estar. Não tá parecendo nada que é um cobertor. Ai, velho. Não, calma. Cara, isso aqui não vai ficar. Ai. Gente, olha a expectativa. Cadê, calma? Olha a expectativa versus a realidade. Tirando foto. Olha, mas você deixa essa bagunça. Tem uma cinta, ela acontece na boca. A gente vai arrumar. Tô brincando. Isso aqui, gente, é uma camiseta. A gente não tem coberta branca. A gente tá parecendo traficante com esse negócio aqui. Traficante com esse negócio na cabeça. Oi, vai. Tira a mão. Eu vou te chorar.
achei que era mil vezes, mas a gente não tá conseguindo. Gente, fracassamos na última foto, como vocês puderam. Ficou um desastre, não conseguimos, e eu achei que era mais foto. Ah, mais foto. Eu também achei mais. Eu achei que era mais fácil e a gente não conseguiu. Não sei porquê, a gente não tem o edredom e tal, e tinha que ter uma coisa assim pra segurar o celular mais longe. Enfim, gente, ficou uma catástrofe. Mas espero que vocês tenham se divertido. Ah, de última hora foi legal, né? É verdade. Espero que vocês tenham se divertido, gostado do vídeo. Se vocês clicarem bastante, bastante mesmo em gostei, a gente traz a parte 2, né, Tati? Daí a gente faz na rua, daí a gente faz na rua. Mais. Isso. Se inscrevam nos nossos canais, o meu, Natália Souza, e o da Tati. Tatiane Guzmão. Isso, se inscrevam lá. Mas então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!